de placa só faz quem empreende nos negócios e na vida também. Esse é o Rolê Empreendedor aqui em Araripina. E o segredo é agarrar as oportunidades. Esse episódio ainda vai passar por Granito e Exu. Então vem com a gente. É de extrema importância, né, falar sobre empreendedorismo dentro da sala de aula, dentro para os nossos alunos. Eu tenho certeza que vai ser um marco, o antes do rolê e o depois do rolê do empreendedor. O projeto Rolê Empreendedor, né, vem com muita força, principalmente para aqui no interior. O Sebrae acredita que o jovem ele é a mudança do mundo, né? A partir de quando a gente enraiza o empreendedorismo no jovem, ele está mudando o nosso mundo a cada dia. Então, o Sebrae ele quer investir no jovem, ele quer investir no empreendedorismo. Houveram várias palavras hoje que nos marcaram, né? Que é atitude, a gente precisa ter atitude, precisa acreditar. E hoje foi um momento de motivação, os meninos saíram daqui eufóricos. Né, com vontade de fazer, acreditando em si. Um olhou para mim e disse assim, ainda bem que foi depois do Enem, porque agora eu me sinto melhor, não vou entrar em depressão. A gente teve a ideia de transmitir o São João pela internet. A gente fez a proposta ao prefeito da cidade de Araripina e ele aceitou. E com isso a gente teve que criar uma empresa para poder executar o serviço. Com muita dificuldade técnica, porque a tecnologia não estava bem no Brasil, a gente fez essa transmissão. Após a transmissão, pessoas de outros países assistiram. E aí houve o despertar do meu empreendimento. As pessoas começaram a me procurar para fazer transmissões de outros eventos e também desenvolver sistemas relacionados a isso. Tá? Como páginas que na época a internet era meio estática, não tinha dinamismo. Então, para fazer páginas que tivesse transmissão, era algo muito complexo, não existia nem YouTube. Então, foi aí que a gente começou a despertar. A gente criou um novo produto, há mais ou menos uns 4 anos atrás, que é o Frente de Loja, é um sistema fiscal para empresas. E com esse sistema, hoje é o carro-chefe. Com o desenvolvimento de software em Araripina, que é algo exclusivo, normalmente as empresas aqui compram software de outro lugar e revendem. Nós desenvolvemos, treinamos mão de obra, a gente desenvolve e entrega. Com isso, com esse know-how, outras instituições começaram a nos convidar para desenvolver software, como prefeituras, ONGs e etc., associações. Então a gente virou uma fábrica de software aqui no sertão. Então a gente consegue atender toda uma região e hoje a gente tem mais oferta, né? A gente tem mais demanda do que a gente pode ofertar. Foi a questão de acreditar, que a maioria das vezes minha mãe briga comigo até que eu não acredito muito em mim, mas hoje eu vou sair daqui acreditando mais em mim, porque meus sonhos são possíveis, se eu acreditar em mim, se eu botar em prática tudo que eu aprendi aqui hoje. E eu creio que eu posso realizar todos os meus sonhos de ser um instrumentista, mulher e poeta. Hoje eu aprendi aqui nessa palestra que você sempre deve acreditar em tudo que a pessoa for fazer.
dizer para você mesmo que vai conseguir, que você consegue, que antes eu achava que eu não ia conseguir seguir em frente tocando sanfona. Mas depois eu pensei, eu vou conseguir, eu posso e eu vou correr atrás. Esse sonho é para meu avô que mora lá em Recife, eu vou conseguir, vou vencer e não vou desistir. Eu aprendi que eu tenho que acreditar nos meus sonhos, que eu tenho que buscar meus objetivos. Eu sei que se eu não buscar, ninguém vai buscar por mim. Então eu tenho que aprender a correr atrás, tenho que aprender a ter garra, ter confiança, confiar em mim mesmo. Olhar para mim e dizer, eu vou vencer, eu vou conseguir. É, olhar para frente, olhar para o meu objetivo e dizer, você é meu e eu vou conquistar você. Quando olhei a terra ardendo, qual fogueira de São João. Estamos em Exu, a cidade do rei do Baião Luiz Gonzaga, né, Dani? Isso, e aqui a gente encerra mais um episódio do Rolê Empreendedor. Aprendemos aqui com Luiz Gonzaga que empreender serve para tudo, inclusive na música. Verdade, ele saiu daqui de Exu, no sertão de Pernambuco, e conquistou o mundo. E sabe uma coisa que eu aprendi também com o rei do Baião? Que quando a gente deixa legado, a gente não morre nunca. Então, se você tá gostando do Rolê Empreendedor, fica ligado que logo, logo tem mais episódio para vocês. Vamos embora!